So whether you're right-handed or left-handed, that trigger finger needs to stay off that trigger until you're ready to shoot. Okay? Okay. Manter o dedo fora do gatilho até que você for atirar. Tudo tá pronto pra atirar. Keep it pointed down range. Okay? I don't want you turning around with it or nothing like that. Keep it pointed straight. All right? Não fica balançando a arma, eu entendi. All right? Cool? Any questions? No. All right, if we're ready to go, let's go. Let's go. Então, homenagem aqui, ó, Maristela, ó, minha namorada, ó, loira zumbizeira, ó, que beleza. Igualzinha, né? Vou meter bala em você. Vai pro cabo, filho. Atira no gordão, no gordão, gordão, hein, Fernando? Eita! Opa, pô, tá matando a mina, velho. Nossa, velho. Nossa, tá matando a mina, velho. Peguei o Bin Laden, rapaz. Quer ver? Vamos ver. Vê se eu não peguei. Pegou porra nele. Peguei, acertei o olho dele, rapaz. Aqui, ó. Tomou, tiro pra cacete. Tá com medo, hein? Não sei não, mano. Eu tô cagando. Não, é mais longe. Caralho, a teta? A teta, né? Caralho, velho. É da hora o negócio.